Watu wa barikiwa kwa mbinguni kwenye wimbo yetu ya usiku ya Ijumaa. If the Lord spoke with me, na leo hii Bwana alinena pamoja nami about judgment on Kenya, kuhusu hukumu juu ya Kenya. So I see people lined up, hivyo basi ninaona watu wamepiga foleni, the line carved and turned like this, laini imepinda inakuja namna hii. Then he says, tell these people to repent. Halafu akasema kwamba ambie watu hawa watubu. So blessed people, kwa hivyo watu wabarikiwa, welcome to our Friday night service. Karibuni kwenye ibada yetu ya usiku ya Ijumaa. Ni wakati mkuu. We are really so blessed. Kwa kweli tumebarikiwa sana. That we have recaptured Sunday service back. Ya kwamba tumerudisha ibada za Jumapili. So tomorrow we are going to have our Sunday services. I've been missing them so much. Hivyo basi hapo kesho tutakuwa na ibada zetu za Jumapili. Nimezikosa sana. And so tonight is a very power-packed session for you. We have a very mighty service for you. Hivyo basi usiku wa leo ni awamu iliyojaa nguvu kabisa kwa ajili yenu. Tunayo ibada yenye nguvu sana kwa ajili yenu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Tonight we have a usiku wa leo tunayo awamu ya uvuvio. Na awamu ya kwanza ya ujumbe neno. Kumbukeni ya kwamba nimeona kuja kwa Masia. The Lord is asking the nations to repent and turn away from sin. Na Bwana anayeuliza mataifa yapate kutubu na kugeuka toka kwa dhambi. E se apartarem do pecado. A repentance revival, não, e passarem por um avivamento de arrependimento. Para ter zero tolerância ao pecado. And receive Jesus Christ as Lord and Savior, e receber Jesus Cristo como Senhor e Salvador. E ser nascidos de novo. E o Senhor quer que vocês andem em absoluta santidade e justiça. Porque o Messias And I have seen the coming of the Messiah. So tonight I'm full of so much joy. In fact, this is a celebration service tonight. This is a celebration service tonight. We are celebrating the cripples God has raised this week. You can imagine this week. This week God has raised two cripples in this land. Você pode imaginar isso? Nesta semana, Senhor, dois aleijados nesta terra. We welcome you into the Lord's house. Então nós damos as boas-vindas a vocês na casa do Senhor. I preach repentance and holiness. Aqui eu prego arrependimento e santidade. E eu repreendo o pecado na igreja. Holiness and righteousness at the center of the Christian worship experience. Santidade, justiça e santidade no centro da experiência cristã. But tonight I'm so happy that you've joined us. Lakini usiku leo nimefurahia sana ya kwamba umejiunga pamoja nasi. My heart is overflowing with joy because we recaptured the Sunday services back. Hallelujah. So tomorrow we'll be here with Sunday services. Kwa hivyo hapo kesho tutakuwa hapa na ibada za Jumapili. Ibada yetu ya Jumapili. Beginning 7 PM sharp. Quando essa moça exatamente às 7 da noite no horário da África, porque as pessoas vão trabalhar na segunda-feira. Então agora nós temos 3 dias, eu posso diminuir um pouco a velocidade, então aprofundar um pouco mais a mensagem do Senhor. Porque eu estou correndo em alta velocidade para trazer para vocês o que o Senhor está falando a respeito da preparação da igreja. And so this week we saw two cripples have walked and the week is not yet over. Então nesta semana nós vimos dois aleijados que andaram e a semana ainda não acabou. One, two, day one, day two. Siku ya kwanza, siku ya pili, tumeona viwete wawili. And so yesterday the cripple, so last time, blessed people, we saw very clearly. Então a última vez, povo abençoado, nós vimos muito claramente aqui that the Lord is warning this generation. O Senhor está alertando esta geração that this is the hour at which to prepare for the kingdom of God. Que esta é a hora para se preparar para o reino de Deus. And our derivative, we derived this entire message from the book of 1 Corinthians chapter 4 verse 5. E nós derivamos toda esta mensagem do livro de 1 Coríntios capítulo 4 versículo 5. The judgment of God that will come, onde ele fala a respeito do juízo de Deus que virá no fim. And then he also talks about
Então, ele também fala a respeito daqueles que serão fiéis para ficar diante do trono do juízo de Cristo para serem recompensados. Então, esta mensagem está ancorada em algumas visões e eu a centralizei na visão de 29 de julho do ano de 2009. Quando o Senhor me levantou até o reino do céu, então ele me mostrou a igreja adorando, e na segunda parte daquela visão eu estou no céu e eu vejo a igreja adorando ao Senhor no céu pela primeira vez, e eu os vi adorando diante do trono de Deus. Então aquela igreja e as vestes resplandecentes que irradiavam glória. Então a pergunta tem sido: quem é aquela igreja? Em outras palavras, ela ainda não foi levada para a glória. Será que nós somos capazes de identificá-la na terra? Será que nós podemos colocar, apontar o dedo aí bem e dizer: esta é ela, esta é esta igreja, a gloriosa igreja que eu vi dentro do reino do céu. E eu também ancorei toda esta visão na visão do 15 de janeiro de 2017, quando o Senhor me mostrou os gloriosos degraus do céu. Ele me levantou acima da terra naquela visão. Então, por voz, ele me mandou olhar à esquerda, para baixo. Quando eu olhei para baixo, eu vi o momento exato quando a igreja foi levantada do chão. E eles foram assim à esquerda. E quando eles atingiram a altitude na qual o Senhor havia me levantado, então eles viraram à direita e atravessaram bem na minha frente, assim. E a enorme nuvem, a nuvem de Deus, da presença de Deus que eu chamei para descer em Kisumu no dia 22 de dezembro de 2019, que me visitou em Kisumu, a nuvem que é o próprio Yahweh, o próprio Deus Pai. A nuvem veio e ela estava de 20 a 30 pés de distância de mim, à minha direita, assim. Então, naquela visão, a igreja atravessou bem na minha frente. Então, esta mesma nuvem apareceu. Então, há uma cascata toda da narração. Então, uma porta abriu assim na nuvem e todos eles entraram na nuvem. E a nuvem de Deus estava apenas de 20 a 30 pés de distância de mim, mas ela era maior do que a terra. Então, gloriosos degraus desceram. Dentro da nuvem, eu podia vê-los resplandecendo desde o começo, enquanto eles subiam para o céu, enquanto eles subiam os degraus. Então eu vi a igreja atravessar, mas o mais importante, eu vi a veste, as vestes que a igreja estava vestindo. Se você ler o livro do Apocalipse, capítulo 19, versículo 8, Ele diz o seguinte: linho finíssimo, resplandecente e limpo foi-lhe dado para vestir. Versículo 7 diz: alegremos-nos e exultemos e demos-lhe glória, pois são chegadas as bodas do Cordeiro.
Lembre-se que vocês estão se preparando para entrar na ceia das bodas do Cordeiro. Então ele diz: alegremos-nos e exultemos e demos-lhe a glória, porque o dia das bodas do Cordeiro finalmente chegaram e a sua noiva já se aprontou. Então ele diz: linho finíssimo, resplandecente e limpo foi lhe dado para vestir. Então essas vestes aqui, este linho finíssimo é a identidade do céu, é o código de vestimenta do céu. Então ele diz: linho finíssimo, resplandecente e puro. E o linho finíssimo representam os atos de justiça do povo santo de Deus. Então o Senhor está anunciando que o Messias está prestes a levar a igreja. Então você pode dizer muito claramente que o Senhor essencialmente me enviou para anunciar para vocês, e eu vi o Messias vir para levar a igreja. Número 2, que esta é a hora das vestes. Que a única forma do Senhor saber que você está pronto, preparado, é quando você está vestindo justiça e santidade. Então esta é a hora do avivamento de arrependimento que separa vocês do pecado. É por isso, povo abençoado, que ao longo desta jornada nós vimos o que significa se preparar fielmente para a vinda do Messias. E nós também vimos o que significa falhar em se preparar. É com isso que nós estamos lidando agora. O que acontece com você se você não der atenção a essa voz que está clamando? Arrependa-se, prepare o caminho, o Messias está vindo. O que vai acontecer com você se você não ouvir esta voz e falhar em se preparar? Nós vimos que é horrendo, é aterrorizante, é insuportável falhar em ouvir a voz do Senhor agora e então falhar em se preparar. Então nós vimos o que acontece. É inferno, o juízo do inferno. Porque por muito tempo o diabo tem mentido para a igreja, de tal forma que ela trivializou o inferno. Por muito tempo ela pensou que o inferno era nada. Mas eu creio que agora, pelo menos depois destas séries aqui, vocês já entenderam que o inferno é muito sério e é eterno. Então nós ainda estamos nisso e ainda não concluímos esta parte. E nós vimos por que o Senhor tem que enviar as pessoas para o inferno. Nós lemos no livro de Habacuque, capítulo 1, versículo 13, onde ele diz que o Senhor é tão santo e os olhos do Senhor são tão puros que ele não suporta, ele não pode contemplar o mal. Acaso isto faz com que o Senhor deixe de ser onisciente e onipresente? Não. Deus vê tudo, inclusive todo o pecado que é praticado aqui embaixo. Mas aquela escritura está essencialmente dizendo
a sinful Christian. Que no céu não haverá um cristão pecador. Haverá apenas cristãos santos. That in heaven there will be no sin. Que no céu não haverá pecado. That God does not tolerate sin. Que Deus não tolera o pecado. He has zero tolerance to sin. Ele tem zero tolerância ao pecado. And wickedness. E a iniquidade. That is what that scripture delivers to you. É isso que aquela escritura mostra, manifesta para vocês. É por isso que aqueles que falharem em receber Jesus agora e serem santos, então o Senhor vai realizar o desejo deles de estarem longe dele para sempre. E aqueles que receberem Jesus agora e forem fielmente santos e fiéis a Ele, o Senhor vai realizar o desejo deles de estar com Ele para sempre. Então nós estamos olhando quão mortal é o juízo de Deus no inferno. E nós vimos muito claramente que há muita falta de entendimento ou entendimento errado a respeito do inferno hoje no corpo de Cristo. E eu dei a vocês o exemplo na quarta-feira. Como algumas das conferências e reuniões que nós fazemos no exterior, onde os pastores sentem aqui deste lado do altar, e eles sentam dos dois lados atrás. Então a congregação, todo aquele hall, aquela assembleia está lotada. And then I said, então eu disse, if I were to step forward and stand at the altar, se alguém fosse dar um passo à frente e então ficar de pé no altar e então falar com a igreja and tell them, people of God, e dizer para eles, povo de Deus, quem de vocês nesta congregação nesta noite? Vocês estão aqui na igreja conosco. Entretanto, vocês sentem que pela forma como as coisas estão andando, você tem uma chance muito boa de acabar no inferno. Quem de vocês? Então você vai descobrir que nenhuma mão vai se levantar. Então isso significa que esta geração acredita que a maioria deles irá para o céu. Então é por isso que é importante identificar quem são aqueles que vão entrar no céu, já que todos eles creem que estão indo para lá. Então se você perguntar para eles, ninguém levantou a mão, eles vão te dizer, não, nós aqui estamos indo para o céu. Então isso significa que eles acreditam que eles estão indo para o céu, eles estão em uma jornada para o céu. Então você pergunta para os pastores, vocês também acham que estão indo para o céu? Eles dizem, sim, nós estamos indo para o céu. Então você diz para eles, não, povo de Deus. Isso tudo bem, eu concordo com vocês que todos nós temos que acabar no céu. Então você sente assim de perguntar, mas então, quem vocês acham que está indo para o inferno? Então você vê eles apontando lá fora, através da janela lá fora. Ele diz, tem aqueles que estão lá fora. Aqueles que rejeitaram Jesus lá fora. Eles vão dizer, os terroristas lá fora. Aqueles que praticaram assassinatos em massa. Eles vão mencionar terroristas, Al-Qaeda, Hitler. Eles vão mencionar alguns nomes. Aqueles que matam pessoas lá fora. Então, notion about
Esta é a noção deles de a respeito de ir para o céu e ir para o inferno. Cada cristão na igreja, eles sempre acreditam que eles estão em uma jornada para o céu. É por isso que eu disse, ok, então, já que eu ouvi a posição de vocês, será que nós podemos ir até a Bíblia e ver quem foi que Jesus disse que irá para o inferno? Já que vocês disseram que vocês não estão indo para lá, não estão indo naquela direção de forma nenhuma. Então, quem são esses que Jesus disse que estão indo para o inferno? É por isso que nós começamos lendo o livro do Apocalipse. Mas primeiro, apenas para refutar a noção, eu li em Mateus 7, 13 e 14. Que diz o seguinte: entre pela porta estreita, porque larga é a porta e amplo é o caminho que conduz à destruição, que conduz ao inferno. E muitas pessoas entram por ela. Ele está falando com a igreja aqui. Muitas pessoas entram por esta porta larga. Em outras palavras, Jesus está dizendo aqui que a maioria dos cristãos hoje, eles estão no caminho largo, eles estão indo em direção ao inferno. Versículo 14, ele diz: mas estreita é a porta e apertado é o caminho que leva à vida, e apenas alguns poucos a encontram. Então, por que que esta geração crê que a grande maioria deles está indo para o céu? A maioria está indo para o céu. Por que eles creem nisso? O próprio Senhor está escrito em vermelho na Bíblia. Traz a realidade para essa geração. Que cuidado agora, porque estreita é a porta e apertado é o caminho que conduz à vida eterna. Então ele diz: apenas alguns poucos encontram essa porta e andam neste caminho. Então, imediatamente você percebe que há uma disparidade entre aquilo que a igreja acredita e aquilo que Jesus declara que é a realidade nessa profecia. E é por isso que eu estendi isto ao livro de Mateus, capítulo 22, versículo 14. Onde ele diz aqui, Mateus 22, 14, ele diz: porque muitos são convidados, mas poucos são escolhidos. Agora, olha isso. Novamente, o Senhor está trazendo para você que apenas alguns poucos entrarão no reino do céu. Então eu disse, agora, armados com esta realidade tão sóbria das palavras de Jesus, da realidade das palavras de Jesus, então podemos olhar quem são aqueles que estão entrando no fogo do inferno. Quem são aqueles que entram no fogo do inferno para que vocês usem esta informação para recalibrar a sua vida, para fazer uma análise na sua vida e saber se você está indo para o inferno ou não? Para descobrir se você está indo para o céu ou para o inferno.
And the only time to find out is now. E o único tempo para descobrir isto é agora, antes do arrebatamento acontecer. É por isso que finalmente eu trouxe para vocês o livro do Apocalipse 21, versículo 8. Abram comigo lá, povo abençoado. Novamente, bem-vindos ao nosso culto desta sexta-feira à noite. Eu dou as boas-vindas ao Oriente, Coreia do Sul, Malásia, Singapura, Japão, todos até a Austrália, Nova Zelândia. Então o Senhor está pedindo arrependimento através de todas as nações, porque o Messias está vindo. Esta é a hora para preparar o caminho nos seus corações para a vinda do Rei. Então nós vimos uma linda escritura em Apocalipse capítulo 21, versículo 8, parte B. E ele declara muito claramente quem são aqueles que entram. Ele, no versículo 8, ele nos dá a identidade daqueles que vão entrar no tormento do fogo do inferno. Do versículo 6 ao versículo 8. Do versículo 6 ao 7, ele fala dos que vão para o céu. Nós podemos ler aqui, está bem aqui. Então me disse, está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, darei de beber gratuitamente da água, da fonte da água. Darei de beber gratuitamente da fonte da água da vida. Então ele diz, ao vencedor, ao vitorioso, ao vencedor, o vitorioso, ele herdará tudo isso. E eu serei o seu Deus. E ele será meu filho. Então ele está definindo a igreja que derrotou o pecado e ela abraçou a santidade e entrou no reino do céu. Então nós vemos muito claramente no versículo 8, ele agora define a igreja que está indo para o inferno. Então você tem que usar esta escritura para te checar, para checar você mesmo e ver se você tem alguma similaridade com estes aqui, para que você possa se arrepender antes que seja tarde demais. Estes são os tempos de refrigério na igreja. Os aleijados estão andando, os cegos podem enxergar, os surdos podem ouvir, os mudos podem falar. Paralíticos podem levantar e andam. Lesões da coluna vertebral são curados, tumores dissolvem. E a mensagem do reino de Deus, da vinda do Messias, está sendo anunciada. Agora, no versículo 8, ele agora descreve aqueles que estão indo para o inferno. Então, os cristãos estão dizendo que eles estão indo para o céu, eles não estão indo para este caminho aqui. Então eu decidi ler para eles a identidade daqueles que Jesus diz que vão acabar no inferno. Então ele diz, mas os covardes, os incrédulos, os depravados, os assassinos, os que cometem imoralidade sexual, os que praticam feitiçaria, os idólatras e todos os mentirosos
of burning sulfur. O lugar dele será no lago de fogo que arde com enxofre. Esta é a segunda morte. Agora olha isso. Daqui. Então eu comecei a perguntar: você vê alguma similaridade nisso aqui com aquilo que a igreja desse dia presente está demonstrando? Ele fala os covardes. Aqueles que vivem por conveniência. Aqueles que não podem ficar de pé pelo evangelho. Quando as tribulações vêm, e as provações e perseguições vêm, eles estão prontos para abandonar Jesus e então sair fora da santidade. Então eu disse que não há nenhuma geração como a geração deste tempo presente que não tolera dor como os cristãos deste tempo presente. Eles estão prontos para abandonar Jesus uma vez que as coisas ficam difíceis, eles estão prontos para sair fora. Até mesmo nos seus escritórios. Algumas vezes eles se vestem como o resto porque eles querem ser aceitos. Eles querem a aceitação das pessoas, a aprovação. Eles não estão desejando permanecer firmes e dizer: não, eu sou nascido de novo. Então nós dizemos: agora olhe. Então nós dissemos, agora veja. Jesus diz que os covardes vão acabar no inferno. Há um lugar reservado para eles no lago de fogo que queima com enxofre. Então eu disse, os assassinos, você descobre dentro da igreja pessoas que estão cometendo abortos hoje. É assim, assassinos na igreja hoje. Eles estão assassinando bebês. Eu não sei qual é o número, mas eu creio que nos Estados Unidos são 3 mil bebês por dia. Aqui na África, no Quênia, as universidades dezenas de fetos nas universidades, eles jogam dentro das bacias, jogam nos lixos. Há bebês, fetos jogados fora nas universidades, aqui no Quênia. E o Senhor está dizendo muito claramente aqui que abortos na igreja é assassinato. Então você vê que a igreja está entre aqueles que estão indo para o inferno porque eles são assassinos, são assassinas. Então ele diz, os que cometem imoralidade sexual, a igreja é a mais imoral agora. Algumas vezes os jornais seculares escrevem a respeito da igreja. Eles dizem que quando você vai na sexta-feira à noite, no culto, na vigília dos jovens, você vê que há todas aquelas luzes, aquelas músicas, os jovens que estão lá. Na verdade, a igreja é como uma discoteca para os jovens. E todos vestidos com o nudez lá. E na manhã seguinte, os guardas, eles ficam recolhendo os preservativos lá nos estacionamentos. Algumas vezes nos dizem que quando você vai durante a vigília da noite, você vai lá nos estacionamentos, eles estão dentro dos quartos, dentro dos carros, tendo relação sexual. Eles estão em pecado sexual dentro dos carros, enquanto que a comunhão, o culto jovem está acontecendo lá à noite. Pornografia está dentro da igreja. Dentro dos seus celulares, eles carregam
com pornografia. Então isto está dentro da igreja também. Eles estão indo para o inferno. Quando eles estão pensando que não estão indo para o inferno, então Jesus os define entre aqueles que estão indo para o inferno. Então ele diz mentirosos. Quando você olha a igreja deste dia presente, eles chamam mentiras de mentiras brancas. Eles estão prontos para mentir, para se safar de alguma situação. Novamente, você pega a igreja entre aqueles que estão a caminho do inferno para o lago de fogo. Então ele diz os idólatras. Mas não tem uma geração onde há mais idolatria ao dinheiro. Não há outra geração que tem mais idolatria do que essa geração. E dentro da igreja, você está apontando para o evangelho da prosperidade. Eles exaltam as coisas do mundo acima do Senhor, até o ponto em que as vidas deles estão comprometidas em um evangelho moderno, salvação moderna, cristianismo moderno, adoração moderna. Tudo é moderno que não é o evangelho original do arrependimento e santidade. Então o Senhor Todo-Poderoso, ele está enviando uma advertência de despertamento para a igreja. Que enquanto vocês estão achando que em grandes números vocês irão para o céu, entretanto o próprio Senhor está dizendo que apenas alguns poucos encontram aquele caminho estreito lá. Então a igreja deste dia presente está em um perigo muito grave de acabar no inferno de fogo que foi preparado para o diabo e os seus anjos. Entretanto, quando você pergunta para eles, igreja de Cristo, será que vocês estarão indo para o inferno brevemente? Eles vão dizer, não. Não, nós estamos indo para o céu. Eles vão apontar o dedo para aqueles que não creem lá fora, os assassinos lá fora. Este apontar de dedos para aqueles que eles chamam de pecadores que estão lá fora. É impressionante. Abram comigo em Mateus capítulo 7. É impressionante como eles são rápidos para ver o pecado daqueles que estão lá fora, entretanto eles estão cegos para o pecado daqueles que estão dentro da igreja. Eles são totalmente cegos para o seu próprio pecado. The book of Matthew, chapter 7. Kwenye kitabu cha Mathayo, livro de Mateus, capítulo 7, dos versículos 3 ao 5, ele diz, a respeito deste ato, desta crença que a igreja tem de que ela está indo para o céu e que aqueles que estão lá fora, os pecadores, são eles que estão indo para o inferno. He says, why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the huge log, the plank of wood in your own eye? Ele diz, por que você repara no cisquinho que está no olho do seu irmão lá fora e não se dá conta da enorme viga de madeira que está em seu próprio olho? A falha em perceber na igreja que eles estão indo para o inferno e que eles precisam se arrepender. E o tempo inteiro eles estão pensando que aqueles lá fora, os assassinos, são eles que estão indo para o inferno.
inferno. Aqueles nos bordéis lá fora são eles que estão indo para o inferno. Eles sempre acham que aqueles que estão nos bares lá fora são eles que estão indo para o inferno. Ele diz então: por que você repara no pequeníssimo cisco que está no olho do seu irmão? E não presta atenção na enorme viga de madeira que está em seu próprio olho? Então, como você pode dizer ao seu irmão: deixe-me tirar o cisquinho do seu olho? Quando o tempo inteiro há uma enorme viga e uma trave de madeira no seu próprio olho. Hipócrita! Tira primeiro a viga do seu olho. Então você verá claramente para poder tirar aquele cisquinho do olho do seu irmão. Então esta crença de que todos eles estão indo para o céu quando eles estão em pecado dentro da casa do Senhor, e achando que somente aqueles que estão nos bordéis e os assassinos são eles que estão indo para o inferno. The Lord calls it hypocrisy. O Senhor chama isso de hipocrisia. E como é possível que você é tão cego para uma grande viga que está dentro do teu próprio olho e você é tão rápido para ver o cisco que está lá no olho do seu irmão lá fora? O livro de Lucas, capítulo 12. O nosso objetivo é identificar. E lembre-se que o nosso objetivo principal é poder identificar aqueles que estão indo para o inferno. Porque nós vimos que o juízo do fogo do inferno é eterno, é horrendo e é insuportável. Então, quem são aqueles que estão indo para o inferno? Quem que a Bíblia define para nós como aqueles que estão indo para lá? Para que você possa encontrar ajuda, poder examinar-se a si mesmo, se arrepender e então perceber se há alguma similaridade com a sua vida. Então ele diz, Lucas 12, 47, 48, eu vou ler. The big log in the eye of the church. And they are claiming they can't see that log, that plank. A grande viga no olho da igreja, eles alegam que não podem ver esta enorme viga de madeira, porém o pequeno cisquinho no olho de seu irmão eles podem ver. Que os assassinos lá fora eles podem ver, mas os abortos massivos no corpo de Cristo eles alegam que não podem ver. The idol worshipping of idols in India and Asia, they see. A idolatria aos ídolos na Índia eles podem ver. Mas a adoração do ídolo do dinheiro dentro da igreja eles alegam que não podem ver. É por isso que hoje nós estamos definindo quem Jesus diz que está indo para o inferno. Para que você possa viver mais bem informado. Lucas 12, eu vou ler o 27. Ele diz: who knows the master's will? O servo que conhece a vontade do seu senhor e não faz o que o mestre quer, receberá muitos açoites. Muitos açoites. Vou repetir para você. O servo que conhece a vontade do seu senhor The master, what the master wants
him to do. E não prepara nem faz o que o mestre quer que ele faça. Receberá muitos açoites. E esta é a hipocrisia da qual ele está falando. Esta é a viga, aquela grande viga, aquela grande trave de madeira no olho da igreja. Ele falou, é melhor para aqueles lá fora que não sabem. Eles não sabem o que o mestre quer deles. Mas quanto a vocês, vocês receberam a graça. Você recebeu a instrução da salvação de Jesus. Andar em justiça. Vocês foram abençoados com essa enorme, imensa graça. Muito amor do Pai foi derramado para vocês por Cristo Jesus. E foi dito a vocês para ir e batizar as nações. E também andar em santidade e ser justo. Arrepender-se, apartar-se do pecado. Resplandecer a luz de Deus. Resplandecer a luz do mundo, resplandecer a luz de Cristo, resplandecer a luz da salvação. E vocês sabem tudo isso, então vocês não fazem. Ele diz, receberá muitos açoites. O Senhor está dizendo que não apenas aquela igreja se achará no inferno, mas o juízo desta igreja no inferno será muito maior do que o daqueles que não conhecem. O Senhor está falando a respeito do débito do privilégio. Quando você recebe um privilégio, você está em débito. Você tem que devolver, pagar o privilégio. Então, quando você recebe um privilégio tão grande de receber a salvação da graça, então agora você está em débito com Deus. Agora você deve a Deus este grande privilégio que Ele te deu. But the one who does not know and does not know and does things deserve. Mas aquele, versículo 48, mas aquele que não conhece a vontade do Senhor e pratica coisas merecedoras de castigo, receberá poucos açoites. Pois a quem muito foi dado, muito será exigido. E a quem muito foi confiado, muito mais lhe será pedido. Você entende agora? Porque ele diz que o pecado na igreja é como uma grande trave de madeira no olho, não um cisco, mas uma trave enorme no olho deles. Porque ele diz que ele tem que saber, eles sabem qual é a mensagem, qual é a vontade do seu mestre. E ele está dizendo que o juízo deles no inferno será pior. Se você é um cristão na igreja, e então você escolhe o pecado, depois de ter recebido a graça, ele está dizendo que o seu juízo no inferno será mais alto do que o daqueles que não conhecem. Você vê o que o Senhor está dizendo aqui? Então, quando você pergunta para os cristãos deste dia presente, quem de vocês sentem no seu coração que pela forma como as coisas estão acontecendo, estão caminhando, você vai acabar no inferno? Eles vão dizer, nós não. Eles sempre acreditam que todos estão indo para o céu. Mas Jesus diz outra coisa. É por isso que eu disse, então podemos olhar quem são aqueles que o próprio Jesus definiu como aqueles que estão indo para o fogo do inferno. Então nós vimos muito claramente
no livro do Apocalipse, no versículo, capítulo 21, versículo 8, quem são aqueles que Jesus disse que vão acabar no inferno, a não ser que eles se arrependam? Eles são os seguintes, ele diz. Os covardes, os incrédulos, os depravados, os assassinos, os que cometem imoralidade sexual, os que praticam feitiçaria, os idólatras e todos os mentirosos. Ele define para vocês aqui. Você já mentiu? Você já mentiu? Se você já mentiu, você está indo para o inferno. A não ser que você se arrependa. Abram comigo no livro de Gálatas, capítulo 5. Para que nós possamos ver novamente a narrativa contínua daqueles que estão indo para o inferno. Galatians chapter 5, 19-21. Kitabu cha Galatia sura 5, 19-21. Verse 16 he says. Mstari wa 16 anasema. No versículo 16 ele diz. Kitabu cha Galatia sura 5. Galatas capítulo 5, no 16. So ele diz. Anasema kwamba hivi basi nasema. Por isso eu digo. Walk in the spirit, walk by the spirit. Andem no espírito, pelo espírito. E de modo nenhum vocês satisfarão os desejos da carne. Pois a carne deseja o que é contrário ao espírito. E o espírito deseja o que é contrário à carne. Podemos parar aqui para eu explicar para vocês, povo abençoado, isso significa que se você nasceu de novo como cristão, o espírito vai sempre te atrair. Atrair em direção ao reino do céu. Ele vai sempre te atrair para as coisas de Deus. Ele vai te atrair para honrar o Senhor. Ele vai te atrair para a santidade do Senhor, o Espírito. Ele vai sempre te atrair em direção à santidade, em direção ao arrependimento, para o temor do Senhor, para a reverência ao Senhor, para a adoração, o Espírito. E ele diz, a carne vai sempre te atrair para o contrário. Significando que se o Espírito vai sempre te atrair para o céu, a carne vai sempre te atrair para o inferno. E ele diz, porque a carne deseja aquilo que é contrário ao Espírito. E o Espírito vai desejar aquilo que é contrário à carne. Eles estão em conflito um com o outro. To do whatever you want to do. De forma que você não faz o que você quer fazer. Mas se você é guiado pelo Espírito, você não está debaixo da lei. Então, no versículo 19, ele começa a descrever agora aqueles que estão indo para o inferno, aqueles que são conduzidos pela carne. E ele diz, as obras da carne são óbvias: imoralidade sexual, impureza, libertinagem, idolatria, feitiçaria, ódio. Você já foi imoral sexualmente? Você já cobiçou, teve desejo sexual? Então você está indo para o inferno, a não ser que você se arrependa em Cristo Jesus. E para isso totalmente. E ele diz aqui muito claramente, ódio. Você já odiou alguém? Você vê agora, a igreja é achada aqui. Você já odiou alguém? Então ele diz, se você fez isso, você está indo para o inferno, para o eterno tormento no lago de fogo e enxofre, a não ser que você se arrependa. Então ele diz, imoralidade sexual,
impureza, libertinagem. Você já foi corrupto? Então, então você está indo para o inferno. Você não irá para o céu, a não ser que você se arrependa e pare com isso. Então você irá para o céu. Idolatria. Você já amou qualquer coisa mais do que a Jesus? Alguns de vocês amam suas esposas mais do que o Senhor e dão às suas esposas a posição de liderança na sua vida mais do que Jesus. Algumas vezes vocês dão a Jesus segunda ou terceira prioridade em suas vidas. A sua esposa vem primeiro. Isso se chama idolatria. O Senhor exige que você seja o primeiro no seu coração. Prioridade. Ele é muito justificado devido ao preço que ele pagou. Devido ao fato de que todos estavam indo para o inferno, então ele veio e deu esperança. Alguns de vocês, o seu esposo tomou o lugar de Jesus. Toma o lugar de Jesus. De tal forma que Jesus é o segundo ou terceiro em sua vida. Alguns de vocês, os seus filhos, o seu bebê. Ele disse, se eles tomam o primeiro lugar na sua vida, você está indo para o inferno. A não ser que você se arrependa e pare com isso. Ódio. Discórdia. Você já esteve em discórdia com alguém? Impureza. Ciúme. Ciúme. Há muito grande ciúme na igreja. Ele diz ira, ataques de ira, ataques de raiva, ataques de ira. Não há lugar melhor para você ver ataques de ira do que na igreja. Se você está nessa condição, você está entre aqueles que estão indo para o inferno. Ambições egoístas, significando aquelas ambições que é somente você, você e você, e nada mais importa. Isso está dentro da igreja hoje, e até mesmo entre os pastores. Eles são conduzidos pelas ambições egoístas até o ponto em que eles mentem para poder recolher dinheiro. Eles recolhem dinheiro mentindo para satisfazer o seu próprio desejo. Ele está colocando isso aqui. Então ele diz, ambição egoísta, dissensões. Ele diz facções e inveja. Você já teve inveja de algo ou de alguém? Ele está dizendo, se você já teve, você irá para o inferno. Embriaguez, orgias e coisas semelhantes. Eu os advirto, como eu já disse antes, que aqueles que praticam essas coisas, aqueles que vivem assim, não herdarão o reino de Deus. Deus está definindo para você aqueles que estão indo para o inferno. E você vê que há tanta similaridade na identidade deles e a igreja deste dia presente. Há uma sobreposição muito séria. Se você for para os dois, você está em problema. It's amazing. É impressionante. É impressionante. O Senhor Jesus está vindo para ajudar a igreja, para dizer para a igreja, cuidado! Eu sei que quando você perguntou, você acha que tem alguém nesta igreja que acha que está indo para o inferno? A primeira resposta é não, não, eu não, eu não, eu não. A igreja diz que eles estão indo para o céu. Então, ele diz, então vamos ver aqueles que estão indo para o inferno para ver se tem alguma coisa lá que nós fazemos para que nós possamos, então, nos arrepender, corrigir,
Lembre-se, ni wakati huu tu ambapo agora você pode mudar o teu destino. Kitabu cha Judas, o livro de Judas 1:7. Novamente, definindo aqueles que vão acabar no inferno. Vamos em Romanos primeiro. Vamos em Romanos primeiro. Romanos. Those that will go to hell. Aqueles que estão indo para o inferno, se eles não se arrependerem, ele diz o seguinte, ele diz, 1:18, a ira de Deus está sendo revelada desde o céu contra toda a impiedade e a iniquidade das pessoas que suprimem a verdade pela sua iniquidade. Então, algumas vezes, você vê os pastores suprimindo a verdade por causa da sua perversidade. Até mesmo os cristãos hoje. Eles escondem a verdade porque eles querem esconder as coisas erradas que eles fazem. Porque desde que tudo que eles sabem a respeito de Deus está muito claro, porque Deus deixou muito claro para eles. Pois desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus e o seu eterno poder e a sua natureza divina têm sido claramente vistos e sendo compreendidos por meio das coisas criadas, de forma que todos os homens são indesculpáveis. O Senhor diz que Ele colocou capacidade no seu coração para saber que quando você nasce de novo, você tem que ter santidade, reverência a Deus. Então, se você quer entrar no reino dele, você tem que ser santo. Ele disse que ele veio tão claramente para a igreja. Ninguém jamais pode dizer que não sabe. Então, Romanos capítulo 2, logo ali na frente, do 6 ao 8, ele diz: Deus retribuirá a cada um de acordo com o que tiverem feito. Que aqueles que persistindo em fazer o bem e buscando a glória, Ele dará honra e imortalidade e vida eterna, significando dentro dos céus. Mas aqueles que buscam a si mesmos, você já buscou a si mesmo? Os seus próprios interesses? A igreja deste dia presente é somente eu, o tempo inteiro, egoísmo, o tempo inteiro. Mas para aqueles que buscam a si mesmos, egoístas, que rejeitam a verdade, e seguem a injustiça. A igreja deste dia presente rejeitou o sangue e a cruz. Eles não querem receber o arrependimento. É dolorido demais para eles. Eles não querem ouvir a respeito da vida cristã santa. Eles não querem ouvir a respeito de viver uma vida cristã separada. É dolorido demais para eles. É difícil demais para eles. Mas ele diz. Mas ele diz aqui, mas para aqueles que são egoístas, que buscam a si mesmos e que rejeitam a verdade e seguem a injustiça, haverá tribulação e angústia. Haverá tribulação e angústia para todo ser humano que pratica o mal.
Estas são as pessoas que ele define como os que estão indo para o inferno. Buscam a si mesmos, seus interesses, rejeitam a verdade. A igreja desse dia presente não gosta da santidade. Eles preferem outro evangelho, uma mentira que faz com que eles possam viver como eles querem, e eles chamam de cristianismo moderno, salvação moderna, graça moderna, graça moderna. Ele diz que permite a eles que façam o que eles querem como eles querem. Você ouve os pregadores dos Estados Unidos dizendo: não, há graça, não se preocupe. Cumpre com o que você está fazendo. Se você fizer alguma coisa, então já não é graça. Você vê eles mentindo para todos nas TVs cristãs globais. Então eles construíram a igreja, que é a igreja moderna da prosperidade, a igreja da conveniência, o evangelho da conveniência. The book of Matthew 25. O livro de Mateus 25. Matthew 25, verse 41, those going to hell. Mateus 25, 41, aqueles que estão indo para o inferno. Ele diz o seguinte. Mateus 25, 41. Then he will say to those on his left. Então ele dirá aos que estiverem à sua esquerda: apartai-vos de mim, maldito, para o fogo eterno preparado para o diabo e os seus anjos. Pois quando eu tive fome, pois eu tive fome e vocês não me deram nada de comer. Eu tive sede e vocês não me deram nada para beber. Eu fui estrangeiro e vocês não me acolheram. Put clothes, you did not give me clothes. Eu necessitei de roupas e vocês não me vestiram. Eu necessitava, eu precisava de roupas e vocês não me vestiram. Estive enfermo e preso na prisão e vocês não me visitaram. Se você fez algumas dessas coisas, você está indo para o inferno. É por isso que o Senhor está fazendo isto, para fazer com que você agora restaure a sua vida cristã, baseado na realidade da palavra, para que você possa se preparar para a vinda do Messias mais seriamente. Ele diz que quando eles estavam com fome, você não deu de comer. Quando eles estavam sedentos, você não lhes deu de beber. Quando eles eram estrangeiros, você não abriu a sua casa para eles. Quando eles precisavam de roupa, você não os vestiu. Quando eles estavam enfermos e na prisão, você não foi visitá-los com um pão. E então, e levou um pão e uma garrafa de Coca-Cola. Então você deu 1,000 shillings para o guarda da prisão e disse: por favor, compre para ele o que ele precisar. Você não fez isso. Então o Senhor, ele está falando muito seriamente para a igreja. Em Mateus 10, nós vimos o versículo 28. Aqueles que se recusaram a se separar das atividades pecaminosas. Mateus 10, 28, ele diz. Isso é o que ele diz. Ele diz: não temam aqueles que matam o corpo, mas não podem matar a alma. Mas antes temam aquele que pode destruir tanto a alma como o corpo no inferno. E nesta era presente, eles temem ao homem mais do que eles temem a Deus. Eles temem os seus amigos, eles temem que os seus amigos se apartem deles, então eles temem mais, eles deixam o Senhor porque eles preferem os seus amigos.
Mateus 5, 22, ele diz, isso é o que o Senhor diz. Mateus 5, 22, ele diz, vamos ler juntos. Mas eu lhes digo a verdade, que qualquer que se irá contra o seu irmão ou irmã, terá que encarar o juízo. Estará sujeito a juízo, a julgamento, será lançado no lago de fogo. Então, a lei, a nova lei do Novo Testamento é muito mais alta, porque ele diz que apenas uma contemplação de ira no teu coração, você já cometeu um assassinato. No versículo 22 ele diz, mas eu lhe digo que qualquer que se irar contra o seu irmão ou irmã estará sujeito a julgamento. Novamente, qualquer que disser ao seu irmão ou irmã, haka, será levado ao tribunal. E qualquer que disser louco, corre o risco de ir para o fogo eterno no inferno. O livro de 1 João 12, ele está definindo aqueles que não entrarão no céu, mas entrarão no fogo eterno. 1 João, leiam comigo, capítulo 5, versículo 2, antes de fazermos o primeiro intervalo nesta noite. Ele diz, todo que tem filho tem a vida. Does not have life. Mas quem não tem um filho não tem a vida. E em João 3, 18, ele diz. João capítulo 3, 18, ele diz. Aquele que nele crê não é condenado. Mas aquele que não crê já está condenado. É João, Evangelho de João. Porque não crê no nome de Jesus, do seu único filho unigênito. Vocês têm recebido ele e têm crido nele? Vocês receberam Jesus? João 3, 18. Ele diz que receber Jesus e ser nascido de novo é ser santo. E receber Jesus e nascer de novo é ser justo. Ele diz que o reino de Deus está próximo. E este é o tempo quando vocês precisam se preparar com seriedade. Aleluia. No livro de Mateus 8, 12, antes de fazermos o primeiro intervalo desta noite, Mateus 8, 12, ele diz o seguinte. Ele diz, mas os súditos do reino serão lançados para fora, nas trevas, onde haverá choro e ranger de dentes. Serão lançados na escuridão do inferno. Por quê? Porque muitos milagres aconteceram lá, diante dos olhos deles. Entretanto, eles ainda continuaram no pecado. Entretanto, quando você olha para a igreja no Quênia, muitos milagres maiores estão acontecendo agora como aconteceram naquele tempo. E eles estão continuando no pecado. Você tem continuado no pecado desde que os aleijados começaram a andar no Quênia? Você está ciente que os aleijados, o objetivo disto é te lançar para o reino da glória quando eles levantam e andam? Você sabia que os aleijados andando essencialmente estão evangelizando Jesus ao seu coração? Eles estão trazendo Jesus para você. Você está ciente disso?
que o reino de Deus está próximo. And that if you don't repent, if you can see the creepers walking, e que se você não se arrepender, se você pode ver os aleijados andando e você permanece indiferente, what you are left with is vengeance of God. O que vai ser deixado, você será entregue à vingança de Deus. Hebreus capítulo 10, versículo 31. Ele diz o seguinte. Vamos ler juntos. Hebreus 10, 35, ele diz: horrenda coisa é cair nas mãos do Deus vivo. When you see the miracles, quando você vê os milagres, os aleijados estão sendo comandados, então eles levantam e andam diante dos teus olhos. Então você trivializa isso. If you see 26, he says, if we deliberately keep on sinning after we've received the knowledge of the truth, deliberately. E ele disse, se você continuar pecando depois de ter recebido o conhecimento da verdade, deliberadamente, pecamos deliberadamente. A palavra-chave aqui é deliberadamente. Você está vendo os aleijados andando, e ele está dizendo, arrependa-se, o tempo acabou. Os precursores estão aqui, os aleijados estão andando. Então ele disse que se você continuar deliberadamente do pecado depois de ver tudo isso, os aleijados andando, então já não resta mais sacrifício pelos pecados. Já não há resto de sacrifício pelo pecado, ele diz aqui no versículo 26 de Hebreus 10 na minha Bíblia aqui. You still don't repent, se você vê a nuvem de Deus vindo, ainda assim não se arrepende, não se prostre e não diz, uau, eu vi Jeová descer aqui, qual é a instrução? Então ele diz, já não resta mais sacrifício pelos pecados. Hebreus 10, 26. But only a fearful expectation of judgment. Mas apenas uma terrível expectativa de juízo e de fogo intenso que consumirá os inimigos de Deus. Então ele diz, fogo do inferno está vindo. Você está vendo os aleijados andando no ministério de arrependimento e santidade. A nuvem de Deus veio aqui. E os profetas de Yahweh comandaram o céu para abrir, a chuva veio, o céu abriu e trouxe chuva instantaneamente. E então caiu ouro e cristais do céu, e ainda assim você não se arrependeu e continuou no pecado. Vengeance, the vengeance of God is waiting for you then. A vingança de Deus está te aguardando então. É por isso que ele diz, que horrenda coisa é cair nas mãos do Deus vivo. No livro de Romanos, capítulo 12, nós vamos ler a partir do versículo 19, povo abençoado. O que acontece com você quando você vê a última glória e você se torna insensível, você não se importa. Você vê os aleijados andando, então você se recusa a ir e adorar lá, você se recusa a ir e falar qual é a instrução, porque você ouviu que o Messias está vindo. What will happen to you? Nini kitakutendekea? He said the vengeance of God. Ele diz a vingança de Deus. From verse 19 on.
O livro de Romanos 12, do 19 em diante. Ele diz: amados, nunca procurem vingar-se, mas deixem com Deus a ira, pois está escrito: minha é a vingança, eu retribuirei, diz o Senhor. E ele diz: mas pelo contrário, se o teu inimigo tiver fome, vai, compre um sanduíche e dá para ele, comer com uma bebida. Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Ele está falando do inimigo. É o inimigo. Faça isso com o seu inimigo. Alguém que realmente veio contra você. Se ele tem sede, dá-lhe algo para beber. Eu estou fazendo isso. Ou seja, ao fazer isso, você amontoará brasas vivas sobre a cabeça dele. Você vai aumentar o fogo do inferno que vai queimá-lo. É um sério inferno. Se você ver Mateus 18:35, você vai ver. Ele diz: é assim como meu Pai Celestial tratará cada um de vocês, a não ser que vocês perdoem seus irmãos e irmãs de coração. Então, aqueles que não perdoam também a terminarão no inferno. E ele diz que este juízo que está vindo ao inferno é justo e é merecido, porque ele está dizendo, o Senhor disse, nós vimos o Senhor dizendo que o tipo de pessoas que irão para o inferno, número um, o próprio diabo, número dois, os seus demônios, número três, nós vimos que número 3, o anticristo será lançado lá também, juntamente com aquele rico falso profeta com o qual ele vai ministrar, aquele que vai controlar a economia global. E nós vimos que acima disso, então depois disso, os assassinos, os idólatras, os adoradores de ídolos, eles também serão achados naquele lago de fogo. Os terroristas, nós vimos que os adúlteros, aquelas pessoas que têm ataques de fúria, de ira, os que praticam imoralidade sexual, os mentirosos, os incrédulos, aqueles que cometem fornicação, todos os que praticam fornicação estarão lá. Os feiticeiros, todos os feiticeiros praticam, as pessoas corruptas. Então o Senhor falou muito claramente daquilo que vocês devem evitar. Aleluia! E é por isso que esta é uma hora muito importante. Então, como que você agora então pode deter a sua jornada para o inferno? Thank you.
Então, como você evita a sua jornada para o inferno? É assim que eu quero terminar essa jornada. Como você pode parar esta tua jornada para o inferno? Nós vimos muito claramente no livro de Gênesis, do Gênesis capítulo 1, 31, quando o Senhor criou, já tinha criado tudo, e Ele diz, e Deus viu que tudo que Ele tinha feito, e era muito bom. Deus viu que tudo que Ele havia feito e era muito bom. Então Ele disse, houve tarde e houve manhã. Este foi o sexto dia. Então Deus criou perfeitamente. Então, o problema veio em Gênesis capítulo 3. Now the serpent was more crafty than any other wild animal the Lord God had made. No versículo 1, ele diz, agora a serpente, o mais astuto de todos os animais selvagens que o Senhor Deus tinha feito, foi aqui onde começou todo o problema, a queda. Então, nós vimos muito claramente no livro do Gênesis, capítulo 3, versículo 24, a porta é fechada. E ele diz, depois de expulsar o homem, ele colocou a leste do Jardim do Éden querubins. E ele diz, com uma espada flamejante, que se movia de um lado para o outro, que guardava o caminho para a árvore da vida. E foi aqui que começou todo o problema que conduziu para o inferno. Deus criou muito bem e tudo era perfeito. Tudo era excelente. Tudo era muito bom. Então veio a queda. E em Gênesis 3, 19, ele diz, vamos ler juntos. Ele disse, com o suor do seu rosto, você comerá o seu pão, até que você volte à terra, visto que dela você foi tirado, porque você é pó, e ao pó você voltará. O juízo da morte veio por causa da queda. Então, como você pode impedir, deter a sua jornada para o inferno agora? Abram comigo no livro de 2 Coríntios, capítulo 5. 2 Coríntios, capítulo 5. Nós vamos ler um versículo, o versículo 15. O livro de 2 Coríntios, povo abençoado, enquanto nós trazemos esta mensagem ao fim e começamos a sessão de avivamento nesta noite, ele diz o seguinte, ele morreu por todos, para que aqueles que vivem já não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou novamente. Como você pode? Como você evita acabar no inferno? Como você pode parar essa sua jornada para o inferno? Ele diz que Jesus morreu por todos. Todos, para que ninguém vá lá para baixo. Em Isaías 53, ele carregou todos os nossos pecados e libertou todos os homens. Se você ler do versículo 3 ao 5, ele diz o seguinte, ele foi desprezado e rejeitado pela humanidade.
Você vê que ele foi rejeitado para que você seja aceito. Lembre-se que quando Jesus estava na cruz, ele tomou sobre ele a sua maldição para que você jamais receba a maldição do inferno. Lembre-se que quando ele estava na cruz, ele gritou e disse: estou com sede, tenho sede. E lembre-se que o homem rico no inferno, ele disse: eu tenho sede. Ele precisava de água na língua dele. Então Jesus é capaz de tirar aquele juízo, a maldição do inferno, para que você jamais acabe lá. Ele tomou a maldição sobre ele por você. Quando Melquisedeque chegou com pão e vinho, ele apresentou uma aliança mais elevada, um sacerdote superior queria te libertar. Em 2 Crônicas, capítulo 30, versículo 27, ele diz o seguinte: vou te dar tempo para que possamos ler juntos. Como agora você para a sua jornada para o inferno? Como que agora você evita ser arrastado para o lago de fogo? 2 Crônicas, capítulo 30, no versículo 27, ele diz: os sacerdotes e os levitas levantaram-se para abençoar o povo, e Deus os ouviu, pois a oração deles chegou ao céu, a sua santa habitação. Veja, eles foram diante do Senhor e intercederam, eles oraram pelo povo. E Deus ouviu. Então Melquisedeque vem, um sacerdote muito superior, com sacrifício superior. Quanto mais Deus o ouvirá em seu favor? Se você disser agora e decidir que você não quer ser arrastado para o lago de fogo, a porta foi fechada em Gênesis 3:24. Entretanto, quando ele morreu, em Mateus capítulo 50, Mateus 27, 51 a 52. Mateus capítulo 27, do 50 ao 51, nós vamos ler juntos. É Mateus 27. Nós vamos ler o versículo 50 e 51, ele diz o seguinte: At that moment, the curtain of the temple was torn, ruptured into two from top to bottom. Naquele momento, o véu do santuário rasgou-se em duas partes, de alto a baixo. A terra tremeu e as rochas se partiram. E os sepulcros se abriram. E ele diz: e os corpos de muitos santos que tinham morrido, eles saíram, ressuscitaram. Mateus 27, 51, ele diz: naquele momento, o véu do santuário rasgou-se em duas partes para te admitir, para te dar a entrada. A porta tinha sido fechada. Em Gênesis 3:24, mas quando ele clamou em alta voz e morreu por você, ele rasgou a separação para te introduzir no reino de Deus,
para impedir, para parar a sua jornada para o inferno, para te ajudar a impedir de ser arrastado para o lago de fogo. Que Salvador tão maravilhoso! Então nós precisamos dele. Em Romanos 3:10, veja o que ele diz. Todos nós precisamos dele. Romanos capítulo 3, versículo 10, ele diz o seguinte, nós vamos ler juntos. Então ele diz, como está escrito, não há nenhum justo, nenhum sequer. Todos nós precisamos dele. Se ele não tivesse vindo, todos seriam arrastados para o lago de fogo. Mas ele veio. Por quê? Não há nenhum justo, nem mesmo um. Então todos precisam dele. O mesmo Romanos 3, versículo 23, ele diz. Ouça o que ele diz lá. Ele diz, pois todos pecaram e foram destituídos da glória de Yahweh. Pois todos pecaram. Então todos precisam de Jesus para poder parar a sua peregrinação para o inferno, a sua jornada para o inferno. E tendo visto quão aterrorizante é o inferno, como agora você pode parar a sua caminhada para o inferno? Tendo visto que até mesmo a igreja está envolvida nos mesmos pecados que são punidos no fogo do inferno, como você pode impedir a sua própria jornada para o inferno? E ele diz que Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu único filho, o seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, não morra eternamente, não seja punido no lago de fogo, mas seja salvo para a vida eterna, salvo do inferno. João 3:16. Então como você pode parar a sua jornada para o inferno? Colossenses 2:14. Ele diz o seguinte, o livro de Colossenses 2:14, ele diz, quando chegarmos lá, nós vamos ler juntos. Having cancelled the charge of our legal indebtedness. E cancelou a escrita de dívida. Having cancelled the charge of our legal indebtedness. E tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós. Okay, so you're reading. Let me repeat 14. Having cancelled the charge of our legal indebtedness. Tendo cancelado o escrito de dívida que era nossa. Which stood against e que era contra nós. And condemned us. E que nos condenava. Ele a removeu e pregou-o na cruz e despojou os poderes e as autoridades e fez um espetáculo público deles, triunfando sobre eles na cruz. Como nós podemos parar esta jornada do caminho largo que vai nos levar para o inferno? Ele diz, a cruz de Jesus, o sangue de Jesus.
And it says in Romans chapter 4. E ele diz em Romanos 4:4. Abram comigo lá. Romanos 4:24. Ele diz. But also Romans 4:24. Romanos 4:24. Vamos ler juntos. Quando chegarem lá, nós vamos ler juntos. But also mas também para nós, whom God will credit, a quem Deus creditará justiça. Ou seja, imputar. Ele vai creditar. Ele vai te dar justiça. Como nós podemos parar esse mover massivo desta geração para o inferno? Ele diz, retornando para Jesus. Nós temos que levantar uma grande bandeira, um grande anúncio dizendo, vamos voltar para Jesus. Nós precisamos voltar ao básico da salvação, da cruz e do sangue. De volta para a cruz. Tudo está na cruz. Toda a esperança para esta geração. Não está no evangelho da prosperidade. Não está na salvação moderna. É a velha e rude cruz. Mas ele diz também para nós. A quem Deus creditou justiça. Para nós que cremos nele, que ressuscitou a Jesus Cristo nosso Senhor dentre os mortos, ele foi entregue à morte pelos nossos pecados, e ele foi ressuscitado, voltou à vida para a nossa justificação, aleluia! Então o Senhor está pedindo para a igreja para voltar ao básico do arrependimento e da santidade. É assim como se prepara o caminho para a vinda do Messias. Como que nós paramos este êxodo massivo desta geração em direção ao inferno? Como você para esta jornada? João 14, 6. Ele diz o seguinte. João 14, versículo 6. E ele diz o seguinte. Jesus respondeu. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem para o reino do céu, para o Pai, exceto através de Jesus. Então, o que é que significa voltar para Jesus como uma geração moderna? Em Romanos 8:1, ele diz, porque não há nenhuma condenação, agora já não há nenhuma condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. O que é que significa voltar para Jesus? É ser santo, é ser justo, é viver o exemplo da vida de Jesus, é viver o exemplo da obediência de Jesus, é viver o exemplo da fé de Jesus, é viver a vida de sacrifício, sacrificial que Jesus viveu, é viver focado no celestial. Justiça, santo, justo, santo, temor de Deus, obediente a Deus, viver segundo o exemplo de Jesus. É isso que esta geração precisa. Porque ele diz que largo é o caminho e todos eles estão lá. E ela conduz à destruição eterna.
Como que esta geração pode evitar ser arrastada para o inferno? O Senhor diz que Ele não tem prazer no, na morte do ímpio. E Ele diz, João capítulo 1, versículo 12, Ele diz o seguinte, nós vamos ler juntos. He says, yet all, again, yet entretanto, all, todos, yet to all who did receive entretanto, Jesus, todos os que recebem Jesus, yet to all who did todos receive os que o receberam, those who believed aqueles in que name, creram em seu nome, He gave the right to become Ele lhes of God. Deu direito, Ele lhes deu o poder de serem feitos filhos de Deus. Em outras palavras, é um dom gratuito, um presente para vocês. Então, quando nós retornamos para Jesus, esta geração precisa retornar para Jesus. Há uma crise moral na igreja. There is a moral crisis at Há uma the crise moral no púlpito. They have drifted the church away Eles from desviaram Jesus. A igreja para longe de Jesus. This generation Esta must geração return. Tem que retornar. Right Já the pulpit, desde o altar. Todo o caminho. To the last person da primeira in the até a última pessoa na congregação. They are following Eles another estão way. Seguindo outro caminho. And yet the judgment is in hell Entretanto, is o juízo no inferno é eterno. What should this generation o que é que esta geração deve fazer? To stop drifting on the large Parar road, de ser they feel comfortable arrastada there, para a porta larga com todos lá, indo juntos para a destruição. Aquele caminho largo que leva à destruição. Gálatas capítulo 5, versículos 24 e 25. Gálatas 5, vamos ler novamente juntos. O que você precisa fazer para parar a sua jornada que de, a caminho do inferno? O Senhor diz, a maioria deles está no caminho largo. And right now we e agora mesmo nós Twitter estamos trending em número 1 no Twitter globalmente. And also we are trending in ten e estamos trending em 10 nações globalmente. 10 nações. Número 1 no Quênia. Estamos trending no Quênia, na Alemanha. Coreia do Sul. Uganda. Uganda. Finland, Itália, Italy, Arábia Saudita, Saudi-Arabia, Brasil, número 6 no Brasil, Austrália, Emirados Árabes Unidos, e nos Estados Unidos. Então, este é o momento tal para perguntar para a terra inteira como nós podemos parar esta geração e impedi-la de ser arrastada para o inferno. Porque quando você olha para a vida dos cristãos, você sabe que eles vão acabar no inferno. Porque o Senhor diz que os que são imorais, sexualmente imorais, o fim deles é no lago de fogo. Entretanto, há imoralidade sexual na igreja. Os adoradores de ídolos vão acabar no lago de fogo. Entretanto, há adoração a ídolos na igreja hoje. Eles amam o dinheiro, eles adoram o dinheiro na igreja hoje. E ele diz, os corruptos
Entretanto, há corrupção na igreja. Ele fala os fornicadores. Entretanto, há fornicação na igreja. Os assassinos. Entretanto, há abortos na igreja. Assassinas na igreja. Como nós podemos parar esta geração de se arrastarem, de serem caídos, arrastados a si mesmos para o lago de fogo? De volta ao básico. De volta à cruz e ao sangue. Não tem atalhos. Não tem. De volta ao arrependimento e à santidade. E ele diz em Gálatas, capítulo 5, versículos 24 e 25. E ele diz: aqueles que pertencem a Cristo Jesus crucificaram a carne com as suas paixões e os seus desejos. Se vivermos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito, e não sejamos presunçosos, provocando uns aos outros. Ele diz: de volta à cruz. Essencialmente é voltar para Jesus. A resposta para esta geração é Jesus. A resposta para este mundo que está perecendo é Jesus. Jesus de Nazaré. A resposta é a cruz. É crucificar a carne que você vê operando na igreja agora. Agora mesmo a carne é muito grande na igreja. E o Senhor disse: tem que ser crucificada. Ele quer te dar, te atribuir a justiça de Deus, a adoção de filhos, justificação, para que você possa entrar no reino da glória. Mas nós vimos no livro de Abacuque, capítulo 1, 13, que Deus é santo. Por mais que ele ame você, ele é santo. Ele é totalmente separado do pecado. Os olhos dele são extremamente puros. Ele não pode contemplar o pecado. Ele é extremamente puro. Ele não pode ver o pecado. Então ele diz, João 16, do 13 ao 16, para que esta geração possa parar com este êxodo massivo em direção ao inferno. João capítulo 3, 16 a 18. João 3, do 16 ao 18, ele diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Que abençoadas boas novas para uma geração que está caminhando para o inferno eterno. Versículo 17 diz: pois Deus enviou seu Filho ao mundo não para condenar o mundo, mas para salvar o mundo por meio dele. Deixe-me fazer uma paráfrase disso. Mas para salvar o mundo do inferno através de Jesus, nós temos que retornar. Esta igreja tem que retornar. Esta geração tem que retornar para Jesus, de volta ao básico do arrependimento e da santidade. Somente isso. Todo aquele que nele crer não é condenado,
But whoever does not believe, mas todo aquele que não crê já está condenado, permanece condenado, porque por não crer no nome do Filho unigênito de Deus. Como que esta geração pode parar este triste êxodo que toda essa multidão que está sendo arrastada por Satanás para o lado de fogo? É muito triste, porque Jesus já pagou por isso, para te salvar do lago de fogo. Como você pode jogar fora e descartar o sacrifício que ele fez na cruz? Ele diz, 2 Pedro capítulo 3, nós vamos ler o versículo 9, e ele diz, vamos ler juntos, 2 Pedro capítulo 3, versículo 9. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como alguns entendem, como alguns julgam. Ao contrário, ele é paciente com você, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento, apartando-se do pecado. Em outras palavras, a longanimidade de Deus é por vocês. O Deus está aguardando quando finalmente nós teremos um dia de arrependimento nacional global. E ele levanta uma advertência aqui. Que há aqueles que pensam que porque Deus está segurando um pouco mais, que nós ainda temos muito tempo. Não, não há mais tempo. Ninguém sabe o dia nem a hora. Mas a razão pela qual ele ainda está aguardando é porque ele está aguardando que todos vão voltar para Jesus, para que todos cheguem ao arrependimento, se apartem do pecado. Just next door, 1 John chapter 2, verse 2. Em seguida aqui, 1 João 2, 2. He is the atoning sacrifice for our sins. Ele é a propiciação, o sacrifício pelos nossos pecados. E não apenas pelos nossos. Mas também pelos pecados do mundo inteiro. Ele é poderoso para remover o pecado do mundo inteiro. Ele se ofereceu para tirar o pecado do mundo inteiro. Nós precisamos retornar. O Senhor está clamando para esta geração. O tempo está se esgotando. Ele colocou aqui este caso diante de vocês. Que o céu é um lugar muito lindo, preparado para vocês. E que o inferno é um lugar horrível que foi preparado para Satanás e os seus demônios. A não ser que você seja um seguidor de Satanás e você se submete aos caminhos dele, então realmente o teu lugar é no inferno. The book of Acts, chapter 3, 19. O livro de Atos 3:19. Enquanto terminamos, povo abençoado, como que esta geração pode ser impedida, parar e dizer, este é o caminho errado, por favor, voltem, você está no caminho errado, este aqui, este, o estreito é o caminho certo. Este é o caminho errado.
caminho estreito. Siga o caminho estreito. Porque o caminho estreito é a jornada correta para o reino do céu. É o caminho certo. Como então que alguém pode impedi-los? Porque eles estão se movendo rapidamente com todo o ímpeto, como de um cavalo na batalha. E são todos indo para o inferno. E no livro de Jeremias ele pergunta: quando os homens caem, não levantam novamente? Quando alguém vai no caminho errado, acaso não volta? Então este é o tempo para retornar. Porque o Senhor deixou tão claro diante de vocês que todos vocês desejam ir para o céu. Na verdade, vocês creem que estão indo para o céu. Então vamos viver de acordo com os requisitos de Yahweh: justiça, santidade, arrependimento, reverência, temor de Deus, fidelidade, e estando alertas, aguardando o Messias a cada segundo. Atos 3:19, ele diz: arrependam-se, arrependam-se, pois, e voltem para Deus, para que os vossos pecados sejam cancelados, para que venham tempos de descanso e refrigério da parte do Senhor. O Senhor está clamando por arrependimento. Ele está fazendo um toque de despertar. Vocês que estão sintonizados, vocês que estão me acompanhando globalmente, ele está clamando para as suas almas para se arrependerem e voltar para ele. Para que vocês possam voltar para ele. Ele clamou na cruz. E ele disse: está consumado, está feito naquela cruz. Ele completou tudo lá para vocês. Por que então vocês pereceriam? O Senhor está chamando esta geração ao arrependimento. Oh, quanto eu anseio que um dia nós teremos um dia global de arrependimento, 3 dias de oração e jejum, e então ter um dia de arrependimento global ao mesmo tempo, todos clamando diante do Senhor, todos, global. In Hebrews chapter 9, em Hebreus capítulo 9, ele colocou o tremendo sacrifício do sangue, o sacrifício superior. Então por que você deveria perecer? Eu vi o Messias vindo. Eu vi a igreja que ele leva. Eu também os vi adorando diante do trono de Yahweh, com vestes gloriosas, resplandecendo a glória de Deus. Tudo que vocês precisam é entrar no reino de Deus. Então você nunca mais pensará nem se lembrará do inferno. E esta determinação tem que ser feita aqui, hoje, somente nesta vida. Você pode se preparar. Por que se preparar para passar a eternidade no inferno com Satanás e os seus demônios e o resto eternamente? Então o Senhor está dizendo que antes de você dizer para você mesmo que você está indo para o céu, olha para dentro de você para que você possa ver a grande trave, a grande viga que está no seu olho, te cegando para os seus pecados, para que você possa remover primeiro, antes
antes de você ir evangelizar o mundo. Before you attempt to reach out. Antes de você tentar alcançar os outros. Ele disse, você precisa ver mais claramente. A igreja deste dia presente tornou-se cega para os seus pecados. E o Senhor disse claramente aqui que você não pode ignorar a visitação dele. Nós temos que retornar para a cruz do Calvário e crucificar a carne e escolher deliberadamente a justiça e publicamente escolher o arrependimento e a santidade. E andar com Jesus. Os aleijados estão andando, os cegos podem enxergar, os surdos podem ouvir, os mancos estão andando, paralíticos andando, a nuvem de Deus veio. Então o que é que você está esperando? É tempo de retornar. O Messias está vindo. E ele já pagou tudo por você para te salvar do inferno. Então, se você quer receber o Senhor antes de entrarmos na próxima sessão, esta é a hora agora, onde quer que você esteja globalmente, repita esta simples oração. Diga, poderoso Senhor Jesus, eu ouvi a respeito do inferno. É um lugar terrível. Mas eu estou feliz que eu ouvi de quão aterrorizante é o inferno. Porque agora eu posso ver a glória do teu evangelho. A glória da cruz do Calvário. A glória do sangue que tu derramaste por mim. Agora eu posso levar a minha salvação mais seriamente. Então nesta noite eu me arrependo e eu me aparto de todo o pecado e eu entrego a minha vida para ti, Jesus. Eu imploro a ti, Senhor, perdoa-me de todos os meus pecados e lava-me, faça-me puro pelo poder do teu eterno sangue e estabeleça a tua palavra no meu coração e encha o meu coração com o Espírito Santo e guie os meus passos para andar em direção ao reino de Deus. Poderoso Senhor Jesus, hoje eu te recebo como meu Senhor e meu Salvador. Estabeleça a tua salvação de justiça em minha vida e guia-me na santidade. Poderoso Senhor Jesus, sustente o meu nome no glorioso livro do Cordeiro de Deus, no glorioso livro da vida, do glorioso Cordeiro de Deus, para que eu possa ver o reino de Deus. No poderoso nome de Jesus, eu nasci de novo. Amém. Se você disse esta oração, eu te congratulo. Você começou uma nova jornada indo para o reino de Deus. Mas não seja arrastado de volta ao pecado. O pecado é morte. O Messias está vindo. Muito obrigado mesmo. Matthew chapter 27. O livro de Mateus, capítulo 27, versículo 46, vamos começar daqui novamente. Antes de voltarmos aos aleijados, uma unção esmagadora de Deus que atingiu a igreja. The book of Matthew 27, blessed people. O livro de Mateus 27, povo abençoado. Abram comigo lá, para que possamos ler juntos. Versículo 46. Por volta das 3 horas da tarde,
cried out in a loud voice. Jesus bradou em alta voz. Eli, Eli. Eli, Eli. Eli. Lama, in Hebrew, lama is why. Lama sabachthani. Lama sabachthani. Em hebraico, lama significa por quê? O que significa? Meu Deus, meu Deus. Por que me abandonaste? He was forsaken. Ele foi abandonado. Para que você nunca mais seja abandonado novamente. Nós sabemos que o inferno é o lugar onde Deus te esquece eternamente. No inferno, você é separado eternamente de Deus. Esquecido eternamente. Nós vimos que depois que o homem caiu no jardim. Gênesis 3, 24, então ele diz. Depois de expulsar o homem do jardim, expulsar o homem da sua presença, Deus colocou a leste do jardim do Éden querubins e uma espada flamejante, removendo-se de um lado para o outro, guardando o caminho para a árvore da vida. Deixe-me explicar algo para vocês aqui. Em cada ocasião, quando o Senhor me leva até a sua glória no céu e me dá as folhas da árvore da vida, let me tell you one thing. Deixe-me dizer-lhes uma coisa. The walkway that leads to the throne position inside heaven. O caminho que conduz para a posição do trono dentro do céu. Ali agora é o trono de Deus, a sala do trono. Eu já descrevi isso globalmente várias vezes. O caminho de ouro que conduz até a posição do trono dentro da sala do trono. Este caminho é feito de tal maneira que ele tem um caminho central e duas faixas laterais. A parte do centro é de um ouro amarelo mais rico. Você pensaria que seriam ladrilhos muito caros e preciosos, dourados, muito polidos, e eles têm um design meio craquelado, que é feito de propósito. É um desenho, é a decoração dele. Um ouro amarelo muito rico. Então as duas faixas laterais de um ouro rico, meio vermelho amarronzado ou marrom avermelhado. Este caminho conduz para a posição do trono. E os dois querubins da glória passaram por aquele caminho carregando a arca da aliança com as suas cabeças inclinadas e eles andavam de lado com a cabeça inclinada. Carregando a arca da aliança de Deus, os dois querubins da glória e colocando a arca na posição do trono. Agora, um pouco depois disso, o Senhor me mostrou atrás do trono, então eu vi o rio da água da vida. Atrás da arca da aliança de Deus, agora eu vejo o rio da vida de Deus, claro como cristal, o rio da água da vida. The throne of God, the Ark of the Covenant. O trono de Deus, a Arca da Aliança. Então, eu vejo a árvore da vida de um lado do rio e a outra do outro lado do rio. The tree of life.
a árvore da vida. Onde está a árvore da vida? É lá onde o próprio Deus Pai está. Paraíso. When he brought the tree of life down here to man. Então, quando ele trouxe a árvore da vida aqui embaixo para o homem, onde a árvore da vida está, é ali onde está a presença de Deus Pai. Então, depois que ele expulsou o homem, ele colocou a leste do jardim do Éden querubins da glória e uma espada flamejante que se revolvia de um lado para o outro para guardar o caminho para a árvore da vida, para guardar o caminho onde a presença do próprio Deus Pai está. Toda vez que ele me traz até o céu, eu vejo a árvore da vida, então eu sei que o Pai está aqui. Então, nós fomos banidos, nós fomos esquecidos por causa do pecado, esquecidos por Deus. Nós fomos esquecidos totalmente por Deus, eternamente. Nós fomos expulsos para sempre. Por quê? Porque os olhos dele são extremamente puros, não podem contemplar o mal. Então agora, quando Jesus vem, Mateus 27:46-47, por volta das 3 horas da tarde, Jesus bradou em alta voz: Eli, Eli, why have you forsaken me? Eli, Eli, por que me abandonaste? Por que me abandonaste? He was forsaken that you may never be damned in hell forever. Ele foi abandonado para que você nunca seja lançado no inferno para sempre. E se você ler o livro do Apocalipse, capítulo 5, nós voltaremos para a reunião de avivamento. Revelation chapter 5, read 9 all the way to 14. Apocalipse capítulo 5, lendo desde o 9 até o 14. E cantava um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro e de abrir-lhe o selo, porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus homens que procedem de toda a tribo e língua e povo e nação. E para o nosso Deus os fizeste reino e sacerdote para servir o nosso Deus. E eles reinarão sobre a terra. Então eu olhei e ouvi a voz de muitos anjos, milhares e milhares, e milhões de milhões. Eles rodeavam o trono, e os seres viventes e os anciãos, e cantavam em alta voz: digno é o Cordeiro que foi morto de receber poder e riqueza e sabedoria e força e honra e glória. Depois ouvi que todas as criaturas existentes no céu e na terra e debaixo da terra e no mar e tudo que neles há que estavam dizendo: aquele que está sentado no trono e ao Cordeiro sejam o louvor e a honra e a glória e o poder
para todo o sempre. Ele finalmente comprou a humanidade para que eles não fossem abandonados eternamente no inferno. Aquele homem que aquela humanidade que foi trancado para fora do Éden eternamente, lembram-se? Based on sin, por causa do pecado, em Gênesis 3:24, ele expulsou o homem, trancou para fora. Ele foi expulso eternamente, esquecido, abandonado para fora do céu. Ele os expulsou para dentro do inferno. He had forsaken mankind because of sin. Ele abandonou a humanidade por causa do pecado. Mas porque Jesus veio, e então ele bradou, Eli, Eli, quando ele viu que o céu fechou sobre ele, pela primeira vez desde que a eternidade começou, Eli, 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 why hast thou forsaken me? Por que me abandonaste? Por que me abandonaste? Então ele foi abandonado e desamparado para que você seja aceito. É por isso que em Apocalipse capítulo 5, agora você vê que as nações agora é permitido a elas entrarem na presença de Deus. Não mais o inferno, mas agora a presença de Deus. And in the book of Revelation we've read severally. E nós lemos várias vezes no livro do Apocalipse, onde ele diz: ao que tem sede eu darei água. Nós lemos no livro do Apocalipse capítulo 21, quando ele disse: a quem tem sede ele vai dar água. Apocalipse 21 versículo 6 e 7. E ele disse-me: está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, darei de beber de graça da fonte da água de vida. Então olha isso. O Messias estava sedento na cruz e ele bradou: tenho sede, ajuda-me. Ele disse que a língua dele estava em tormento. Então eles pegaram uma esponja e trouxeram até ele para tocar na língua dele. E nós sabemos que o homem rico no inferno, ele estava sedento e atormentado, desejando uma gota de água. Se tem uma coisa que vai atormentar as pessoas no inferno, é a sede. E ele disse: Pai Abraão, que Lázaro tão somente toque a ponta do seu dedo e toque na minha língua, porque estou atormentado neste fogo. O Messias passou por isso, para que esta geração não ande no caminho largo que vai para o inferno, quando há a água viva, a água da vida. To the thirsty, I'll give water without cost from the spring of the water of life. A quem tem sede, darei de beber de graça da fonte da água da vida. Então por que esta geração deveria ir para o inferno? E na igreja está lotado, eles estão todos no caminho largo, indo em direção à destruição. Entretanto, Jesus já pagou tudo. Povo abençoado,
lado. Let us change course. Vamos mudar o curso. Go back to the original gospel of repentance. Retorne ao verdadeiro evangelho do arrependimento e da santidade. And righteousness. E da justiça. And the fear of God. E do temor de Deus. Com reverência a Yahweh. That we may enter the kingdom of glory. Jesus paid e para que nós possamos entrar no reino da glória, Jesus já pagou tudo. Veja o número de aleijados que andaram. Isto é menos de um décimo. O que vocês estão vendo hoje é menos de um décimo. Não, nem sei quantos milhares andaram. Já perdemos a conta. Por quê? Porque Jesus já pagou tudo. E este é o sinal de que Ele quer te levar para a glória, para o céu. Aleluia. Aleluia. Que tempo tão poderoso na igreja. Então, que todos reexaminem as suas vidas e recalibrem sua vida cristã, mude o curso e agora ande no caminho estreito. Não importa quão impopular este caminho é, mas vai entrar no céu. Aleluia. Aleluia. Então vamos voltar para o culto de avivamento. Primeiro vamos para uma adoração. The song that says, "Come, you Mungu, let us get to know God." O cântico que diz: vamos conhecer a Deus e conhecê-lo e confiar nele. Vamos adorar a Deus, conhecê-lo e adorá-lo. Ele já pagou tudo. Ele teve sede para que você jamais entre na sede no inferno. Ele foi fechado para fora do céu, para que você nunca mais seja fechado para fora do céu novamente, mas para que você entre na glória do Pai. Aleluia! Vamos parar com a sofisticação e o modernismo da salvação na igreja. Vamos voltar para o evangelho original da cruz e do sangue, o evangelho da santidade, o evangelho puro. Uma salvação cristã simples e santa. Os dias da Bíblia voltaram, estão de volta. Estes dois profetas da Bíblia trouxeram, esses dois profetas antigos trouxeram os dias de Jesus para esta geração moderna. E o Senhor está agindo com tremendo poder diante dos ímpios, diante dos ateus, dos pagãos, para que eles possam ver e dizer: este é Deus. Aleluia! Será que você vai ver tudo isso e então falhar em entrar? Eu chamei a nuvem de Deus e Deus Pai me veio até mim e até mesmo me envolveu. Será que você vai ver isso e irá para o inferno? Então vamos nos preparar para o reino do céu, porque o reino de Deus está próximo. Obrigado.